Então, galera, como é feito esse desdobramento? Eu escolhi do número 1 ao 76. É 76 dezenas. Eu escolhi do número 1 ao 76 para usar como um exemplo. Na hora de vocês for fazer os jogos, vocês podem mudar aqui ó, as dezenas e colocar das suas preferências. Beleza? Então, vocês vão me perguntar: por que essa letra A, B, C? E aqui embaixo está a mesma coisa. É porque aqui, ó, essa letra A. Com essa letra, A, é um jogo. Ela forma um jogo. Não cobre numa folha, porque são 50 dezenas. Não cobre numa folha. Então eu tive que colocar na parte de baixo. Aí eu coloquei letra A, letra A, para saber que é o mesmo jogo. Beleza? Como foi feito esse desdobramento? O desdobramento foi feito da seguinte forma, pessoal. Eu, cada dezena eu repeti duas vezes. Então o número um eu coloquei dois, duas vezes. O número dois duas vezes. O três duas vezes até completar as 76 dezenas, beleza? Então eu vou contar com vocês aqui, ó, para vocês ver que realmente as 76 dezenas tá aqui dentro desses jogos, beleza? Cada cada jogo desse daqui tem que conter 50 dezenas. Então, eu vou contar junto com vocês para vocês ver, beleza? Então aqui, ó, a letra A e essa daqui, ó, com a outra letra A de baixo.

Porque, por exemplo, se nas 76 dezenas aqui, ó, cair, por exemplo, aqui, ó, cinco dezenas, um desses, desses jogos aqui com aposta espelho pode estar premiado. Porque esse, esse esquema, eu utilizo ele e eu já consegui acertar nele 18 dezenas, fazendo com aposta espelho. Geralmente, quando você joga sozinho assim, a carta 15, 16, 17. E eu sempre faço ele com aposta espelho. E realmente, ele é um esquema muito bom. Para a gente fazer. Porque dá muito poucos cartões. E a gente utiliza 76 dezenas. Beleza?